Esses aqui serão voltados para a parte preparatória, isto é, antes de iniciar mais um dia de trabalho. Posição inicial para ajudar na coordenação, braço à frente estendido, o joelho um pouco flexionado. Esse já vai ser o meu número 1. E nós vamos fazer 10 tempos, tá bom? 10 movimentos. Ó, número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui vai se manter e agora vai ter esse movimento da cintura escapular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou alternar só a parte superior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, braços à frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vai alternar só para essa parte inferior agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu vou levar a minha perna acima e também à frente. Alternado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lembrando que vocês também podem explorar as velocidades ou explorar também as contagens, isto é, os tempos. Muito obrigado pela participação e o intuito aqui é ativar a circulação sanguínea para essa região e diminuir a viscosidade no líquido sinovial da articulação, isto é, prevenir lesões e problemas futuros.